Olá, seja bem-vindo, seja bem-vindo aqui ao é um tutorial onde você vai aprender como recriar então esta imagem aqui enviada pelo meu querido seguidor Paulão, aqui feito para um cliente, e aí no caso a gente então faz essa última imagem aqui, né? Então temos a imagem original, vamos tra trabalhar aqui no campo e por último um tratamento de corzinha aqui para você dar um Tchan, né? O famoso Tchan na sua imagem. Então, muito prazer, se você não me conhece, sou o Diego Rangel, também conhecido na internet como o arroba dicas visuais. Já peço para seguir aqui no Instagram e ver aqui, acompanhar. Os conteúdos, vem trocar ideia comigo, eu faço caixa de perguntas aqui, então deixa sua pergunta aqui e vamos conversar. Também é claro, nosso querido canal do YouTube, Dicas Visuais, nós já estamos aqui chegando a 20 mil inscritos, estamos chegando a mais de 400 horas de conteúdo compartilhado. Se você está começando agora no design, já peço até para você entrar aqui na playlist, na série de vídeos chamado Diz Dicionário do Design, né? o design de A a Z. Então, um, uma letra para cada vídeo aqui, onde a gente vai analisar cada termo do design mais comum para você. Ter aí né, mais conhecimento, então fica o convite, links aqui na descrição, perfeito? Vamos lá, vamos começar analisando essa imagem aqui onde a gente vê né, de um lado ah, a uma, uma, uma fotografia né, assim uma composição, vamos dizer assim, no celular Palmeiras, temos né, um né, um pote de açaí, banana, granola, ok, o padrão né, que existe aí do, do mercado e também do outro lado aqui, acho que já tem já muito texto né, e também tem uma falta aqui é ah, um pouco de, de alinhamento ou de até mesmo. É, muitas fontes e tal. Então, né? Depois, até mesmo essa imagem foi é, pegar aí, talvez nos stories, né? Colocaram aqui lá no Instagram, colocaram essa informação extra. Então, vamos traduzir para essa imagem aqui, né? Então, é importante que você veja aqui esses detalhes. Eu vou aqui criar uma página nova. E aí, eu vou começar já com a cor de fundo, né? Então, geralmente, né, temos cores aqui diferentes e tal. E as cores, é muito importante que você entenda essa questão das cores, porque, né, um roxo mais claro é, é, tem uma linguagem diferente do que um roxo mais escuro, né? Inclusive, eu falo isso lá no meu é, manual do designer competente, né? Inclusive, se você tá vendo esse vídeo no dia que ele saiu. Nesta semana nós vamos abrir a pré-venda aí do livro, se você já tá vendo isso aqui um pouco mais para frente, basta apontar aí a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo na tela e também ou então link na descrição para você adquirir aí o nosso querido livro Manual do Designer Competente, deixa eu botar aqui a capa dele bonitona aqui e que enfim, né? A gente vai falar sobre muitas coisas. Aqui uma das coisas que eu falo é sobre criação de linguagem visual, né? Então, aqui simula mais ou menos um cliente que pediu uma questão de um produto mais prêmio, né? E aí Dentro disso, a questão da, da cor da imagem, né? Da composição de tudo que você monta, não tem a ver apenas com é, a fotografia do produto em si. É claro que uma boa fotografia passa uma boa impressão, mas as cores que você, o, o, você utiliza, as fontes que você utiliza, na né? combinação dos elementos, né? Eu tenho até um outro exemplo aqui que eu coloco na criação aqui de, de, de linguagem, né? Você tem uma Berry aqui que simula muito as lojas americanas e tal um estilo bem mais premium e aí você vê um, né, um formato de embalagem diferenciado você tem uma saiteria normal né brasileira e tal que tem essa outra questão aqui então construir essa linguagem é trabalho aqui do designer tá aqui eu vou pegar né um, um roxo meio que padrão mesmo aqui assim acho que nem tão claro mas também nem tão escuro meio que meio termo aqui e vamos trabalhar primeiro uh, a essa, essa imagem aqui né dentro do nosso método park você tem aqui então o conceito de duas colunas, né? Então vamos trabalhar primeiro essa coluna aqui, onde nós temos então a composição. Da, da mão, né, saindo aqui e tal. Então, eu vou vir aqui em elementos no Canva e vou digitar Handphone, tá? Handphone significa mão com celular em inglês, ok? Então, Handphone, e a gente pode colocar, né, vou pegar essa daqui mesmo e vou aqui, ó, inverter, inverter horizontalmente, pronto. Ela tem um fundo transparente e para mim não tem problema que eu vou pegar aqui uma, um, alguma, algum fundo aqui para poder trabalhar aqui agora, ok? Então, eu vou pegar aqui certinho. Dentro agora eu vou pegar aqui um fundo e vou botar por exemplo. Purple, que significa roxo em inglês. Diego, por que você pesquisa em inglês e não em português? Porque em inglês, além de ter muito mais acervo mundial, é melhor você digitar. Mas eu não sei inglês, Diego. Então, Google tradutor. Você coloca aí, tá? Não tem problema. Você vai achar em, em português também. Mas em inglês, geralmente o acervo é muito maior, tá? E aí, ó, purple. Vou botar aqui background, que seria em inglês, né? Fundo em inglês. Então, temos vários tipos de fundo. Eu vou pegar aqui mais ou menos um fundo é, dinâmico, né? um fundo mais alegre, tal. Tá? Por exemplo, aqui com essas ondinhas tá, tá legal, tá bacana. Eu vou cortar aqui de acordo com o celular, tá? Só para dar aqui uma, um fundo aqui para a nossa composição. Atrás aqui do celular, ok? Ele tá dando uma leve escapada aqui. Vamos dar uma acertada aqui e tal. Tá? São detalhes que às vezes não vale a pena a gente é, ficar. Colocando dessa maneira, tá? Posso agrupar esses dois aqui, ó? Seleciono os dois, agrupar. Então agora temos aqui a mão junto com o fundo aqui, né? Já colocados aqui. Vamos colocar um brilho de fundo. Vamos vir aqui em elemento, vamos digitar aqui em cima: Blur, B-L-U-R, tá? E vamos pegar esse primeiro aqui, porque a gente tem a opção de trocar a cor aqui dentro do campo. Aí nesse caso agora, vamos botar um roxinho é, mais suave, né? Inclusive, eu posso até botar aqui elementos, deixa eu botar aqui, ó, Shine. Chine. e aí tem até brilhinho e tal. Enfim, aí você escolhe o que, que você quer colocar aqui. Tá, nesse caso aqui, eu posso colocar, posso, poderia colocar de fundo aqui, colocar aqui, ó, como fundo, o brilho, nosso brilho aqui, aumentar um pouco mais, tá, e aí você escolhe como você quer trabalhar isso aqui. Eu vou tirar isso aqui porque eu acho esses brilhinhos bastante brega. Na verdade, já esse aqui já basta aqui para mim, perfeito. Descer um pouco a mão aqui e agora vamos pesquisar o nosso açaí. Aqui dentro do Canva você pode digitar açaí, né? Até no momento da gravação desse vídeo tem muitos elementos, tem elementos até mesmo de figuras, de fotografias e tal. Mas eu quero te mostrar aqui no Google Imagem, né? Então eu vou botar aqui açaí, certo? Vou botar aqui em ferramentas, tamanho grande e cor para transparente, porque vai vir, então já açaí com fundo transparente. Olha aqui, temos esse. Esse açaí aqui já, né? Mas esse aqui tá com uma visão de cima, já não é muito o que me interessa, uma vez que não é essa visão de cima que a gente está trabalhando ali, né? Poderia pegar aqui do que tem lá já no meu layout, mas vou trabalhar isso aqui, né? Já tem já algumas composições pré-prontas, legal, tá? Vou pegar isso aqui, ó, já com fundo transparente e botão direito, vamos, né? Copiar a imagem e Ctrl V, cola aqui a imagem. Ele não veio, né? Pegadinha aqui do fundo transparente e tal, não tem problema. Editar imagem. Remover, remover fundo aqui do Canva, ele já vai remover aí pra gente e já vamos ter a tigela, né? Pronta aí do jeito que a gente precisa. E aí basta a gente então concluir a nossa composição, né? Cortando aqui certinho, como se a tigela estivesse saindo aqui do celular e tal. Deixa eu colocar aqui, deu uma piscada, foi recortou, tá? Vou botar aqui, ó. Dar uma recortada aqui e tal. Dar um pouco de zoom só para Chegar direitinho aqui. Cuidado aqui embaixo, né? Para não vir aqui na, na quina que faz a, a, o arredondamento, né? Então, pegar aqui no meio mesmo para dar esse efeito de corte aqui. E vamos decorar agora com banana, com granola, com elementos por cima, né? Podemos pegar aqui, por exemplo, palmeira. Palmeira aqui, ó. Folha de palmeira e tal. A gente pode pegar aqui, olha aqui. né Inverter. Inverter para cá. A gente dá uma cortada aqui. Aí esse aqui pode sair um pouco do celular mesmo, que essa é essa a intenção, né? Botão direito, mover para trás aqui do açaí, Ctrl D, duplica, D de dado, dá uma leve é, invertida para, para o outro lado, na, na verdade, para baixo aqui, né? E aí dá uma girada aqui, mais ou menos, para cá, 90 graus. Onde a gente pode botar para trás também e cortar aqui para dar essa, essa ideia aqui, né? É, Frutas voadoras, né? Como, por exemplo, é, Banana. Banana é, é. Em qualquer lugar do mundo se chama banana. Ó, banana slices, né? Essa bananinha aqui, vou botar um pouco pra cá. Vou botar aqui castanha. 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 Nuts, né? Significa é nuts aqui. Deixa eu ver se no Google temos aqui. É. Nuts. São castanhas aqui em inglês. Ferramentas. Tamanho grande. Cor transparente. para pegar aqui, então. Um, alguma coisa assim, né? Deixa eu ver se vai pegar alguma coisa flutuante. Eu posso pegar esse daqui e recortar manualmente ali, né? Tem uma alta qualidade aqui, ó. Muito grande o tamanho da imagem, maravilha. Ctrl V, né? No Canva tem muita coisa, mas não tem tudo, né? Internet que acaba, a gente acaba achando muita coisa. Posso dar uma cortada aqui nesse aqui, dar uma cortadinha para cá. O que é legal disso aqui é que tem espaço, né? Então eu posso dar até aquele efeito de blur, né? Editar a imagem, ver tudo. Dá um desfoquezinho um pouco para cima aqui. Duplica aqui, né? Ctrl D de dado. Expande um pouco mais para cá. Ó, tira isso daqui. Coloca aqui, gera uma leve, um efeito de profundidade, né? Tem uma, eu tenho até um vídeo já ensinando como cria melhor esse efeito de profundidade. Vou deixar aqui na descrição. Clica aqui duas vezes, ó. Vamos movimentar aqui para um outro grão, esse daqui. Ó, pronto. Tá aí. Para mim já funciona, né? Temos até a banana aqui. Vou, deixa eu voltar aqui na banana. O cacho de banana, né? esse aqui, vou botar ele um pouquinho mais para trás e dar uma giradinha aqui para parecer o cacho aqui e tal. E agora a gente só tem só que dar um pouco de ambientação de cor aqui, né? As bananas estão diferentes, a imagem toda ela tá meio roxo, já com saturação e tal. O fundo, por exemplo, né? O fundo é meio que aquelas curvas meio que não existiram, né? Então eu vou desagrupar o fundo aqui, vou clicar duas vezes aqui na verdade segurar o ctrl, né para selecionar o fundo lá atrás clicar em editar imagem é cortar aqui né tá vendo a imagem aqui ó inverter verticalmente que aí aparece um pouco das curvas aqui tá fica um pouco mais interessante seleciono ela com a mão de novo dou uma agrupada e aqui não vou puxar um, editar imagem ajustar aqui eu poderia mexer um pouco na matiz né deixar um pouco mais aqui já para o roxo e tal para dar um pouco mais de ambientação de cor a mesma coisa também a banana né para ficar um pouco mais todo mundo próximo do que é o tom de roxo, né? No, o melhor jeito de fazer isso realmente é no Photoshop, né, gente? Acaba que a gente não tem muita, é, muita opção aqui dentro do cama, mas já dá um quebra galho aqui, né? Esse aqui eu vou deixar aqui assim. A banana eu vou dar, tirar um pouco aqui, aumentar um pouco mais na saturação da banana. A própria tigela, né? Também levar um pouco mais para o roxo aqui, dar um pouco mais de saturação também. Tá. E pronto. E a própria mão também, né? Acho que vale a pena vir com a mão aqui, já dar uma leve ambientada, não tá um pouco mais na saturação. E pronto, dá uma invertida aqui. E foi, tá? Tem esse leve cortezinho aqui, ó. É, eu vou ter que deixar. Deixa eu ver aqui. É, para tapar isso aqui eu posso botar aqui um pro lado, cá. tá então tá aí certinho a gente vai fazer ainda mais um tratamento de cor com o filtro do Canva mas pronto está aqui então o lado de cá vamos trabalhar agora a questão da fonte né nesse sentido aqui se a gente for ver a primeira imagem ela tem uma série de fontes tem fontes é, display fontes manuscritas fontes serifas fontes em serifa e assim por diante vamos dar uma organizada desta maneira aqui como eu fiz aqui né inclusive tem uma, até uma sombrinha aqui que eu já coloquei deixa eu dar um corte para cá só para você ver que eu selecionei aqui fontes é, usei o, o princípio da repetição, né? repetindo todas as fontes aqui. Então, aqui eu utilizei a fonte Bosque, depois a fonte Cavinar. Então, deixa eu repetir para o lado de cá, né? Letra D de Tatu. Eu não vou digitar tudo, na verdade, eu vou só copiar o que já está pronto aqui. E eu vou explicar para você o que eu fiz aqui, né? Então, fonte Bosque, né? Delícias da Mel, tá? Então, mesma fonte Bosque repetir a mesma fonte aqui, ó, fonte, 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 tá? E aí fiz, então, apenas a questão da aplicação de cor, né? No círculo cromático, o roxo com o amarelo funciona muito, né? É um, um excelente contraste, é muito bom o contraste com... Com isso aqui, né? Então, estudar sobre círculo cromático fica aí mais uma vez o convite para o manual do designer competente. Inclusive, temos aqui né, uma série de vídeos de recriando, né? Eu faço recriação ao vivo de posts de seguidores, recriando no Figma, no Canva, recriando logos, recriando símbolos, recriando, enfim, uma série de coisas aí. Então, se você quiser aprender mais como recriar comigo aqui, vale super a pena assistir essa playlist que eu vou deixar né, na descrição. Tá, então aqui está a fonte. Aqui do outro lado eu usei a fonte Cavinar, tá? Você sempre saudável sempre. Quero que a frase que está aqui, né? Então delícias da mel você saudável sempre. Então fiz aqui, tirei a abelhinha, tirei esse esse brilho aqui porque sinceramente não precisa, tá? É, delícias da mel você saudável sempre. Vou botar até um ponto de exclamação aqui. E aí o seguinte, né? Esse detalhe que colocaram aí nos stories, né? Nosso, nosso agendamento de pedidos funciona até as 21. E aí ó, funcionamos de segunda a sexta por encomendas. Faça seu pedido já. Enfim, ficou um pouco confuso, né? E aí eu botei para cá. Ó, funcionamos de segunda a sexta por encomendas. Pedidos até 21 horas. Então trabalhei com traço aqui também, né? Segunda a sexta, na mesma fonte, coloquei é, o Ruda Black, né? Então a mesma fonte aqui. Aqui eu repeti a fonte na né? cavinar, cavinar, OK? E depois coloquei aqui o, o local, né? Diadema SP. Faça seu pedido já e o telefone com WhatsApp. Praticamente é isso. Eu vou dar uma leve puxada para cá, só para o telefone ter um pouco mais desse lado aqui. E aí eu vou dar uma alinhada aqui, né? Porque deixa eu pegar essa galera toda aqui. Vou dar uma aumentada boa neles aqui. Vou dar um pouco mais para cá. selecionar agora a parte do texto e puxar um pouco para cá. Que aí eu faço o alinhamento, né? Vertical aqui, ó. Olha aqui, né? Daqui termina aqui nessa base aqui, ó. Puxei para cá puxei para cá. Ó, delícias. Fica aqui já na altura do celular e faço o pedido já, eu posso até já ancorar aqui embaixo, né? Nesse final do celular aqui também, ó. Beleza? Então fica tudo alinhado aí do jeito que a gente precisa. Para fechar, vamos colocar uma sombra, né, como eu tenho colocado aqui, E fazer o último tratamento de cor, né? Então, lá no Google Imagens vai colocar o seguinte: shadow overlay, tá? Shadow Overlay que é, é sombra de, de sobreposição, que é o que a gente tem aqui. Nesse caso a gente precisa realmente de fundo transparente, né? Então vou selecionar aqui cor é, transparente e aí eu vou pegar é, algo que seja tem a ver com planta, né? Algo que tem a ver com planta aqui, olha esse daqui. Vamos ver se tem fundo transparente, ó, tem. Então botão direito. Se você está vendo branco aqui, você clica e ele depois que desse branco aparece o fundo transparente, ó, pronto. Então significa que já está transparente tá? Cadê o outro que eu já tinha feito, né? Já copiei. Ctrl V, vou colar ele aqui, ó. Tá aqui certinho. Vou dar uma invertida aqui. E eu preciso colocar isso aqui por cima de tudo, porque é uma sombra, né? Ou eu posso colocar no fundo, não tem problema. Vou reduzir um pouco a transparência dele aqui, ó, dar uma leve profundidade aqui o pro meu layout, ou eu posso botar por cima de tudo aqui. Aí vai ficar por cima do texto. Você escolhe o que você pode colocar aí, tá? Você escolhe aqui, vou dar uma leve transparência aqui também e tal. Para mim fechou, tá legal assim. Agora vamos só fazer o último tratamento de cor. Na verdade, isso só. pegar aqui essa tigela, tirar um pouco aqui da, da matiz dele aqui. Que aí eu vou deixar na própria. Né, um contraste bacana, bonito e tal. Ó, compartilhar. Se não tiver ativado essa opção aqui, copiar para a área de transferência, você vem aqui em mais, né? Copiar para a área de transferência, só copiar vai aparecer aqui, se não aparecer isso você vai ter que baixar a imagem, né? Baixa a imagem normal, como PNG mesmo, aqui no caso eu baixaria a página 4, você vê qual é a página que você vai fazer aqui e depois você sobe de novo o Canva. No meu caso já vai estar tá habilitado aqui, ó, copiar para área de transferência. Ele vai baixar essa imagem aqui, mas sem baixar no meu computador, ele vai só copiar aqui no meu Ctrl V mesmo, para eu poder então colar aqui e fazer aí a a forma de, ó, copiado, adicionar a página, Ctrl V ou botão direito, colar. E já vai estar tá aqui, agora vamos fazer o último tratamento de cor, né? Então, cliquei aqui, ó, editar imagem, fotogênico, e daí a gente escolhe aqui no Canva um filtro que é de acordo com o que a gente precisa. Eu quero dar um pouco mais de saturação, um pouco mais de tropicalidade, né? Isso significa que a gente precisa ter um pouco mais de tons quentes, né? Como o amarelo, como o vermelho e assim por diante. Aí posso colocar aqui, ah Diego, mas tá muito forte, calma, a gente pode mexer aqui também. Tá? Ó, vou pegar esse Elder aqui, tá vendo que ele deixou tudo, né, um pouco mais saturado mesmo? Clica nele de novo. Toda vez que o Canva tiver isso aqui, porque você pode controlar as funções dele, você reduz aqui, ó. Aqui é 0, aqui é 100%. Vamos deixar um 0,4, uns 40%, tá? 0,4, tá legal, tá bacana para mim. Clica em aplicar. Ele então vai dar uma piscada aqui o Canva, né, dizendo que ele aplicou aqui o efeito, ó. Aplicar de novo. E aí, o um último tratamentozinho é ajustar. Vou dar um pouquinho mais de saturação. Dá um pouquinho só. Vou botar aqui 5. Desfoque. Vou botar menos 5, tá? Porque mais desfoque, ele vai desfocar. O lado negativo, ele vai dar uma nitidez, né? Então, menos 5. Vinheta. Eu vou dar uma leve vinhetinha. Vinheta, vinheta está escurecida nas laterais. Vou dar uma leve aqui, porque minha área está aqui. E tá pronto, senhores. Aí, nossa querida imagem, né? Do que a gente replicou para o lado de cá. Não utilizei os mesmos elementos que eu utilizei na anterior, né? Porque, enfim, quero fomentar aqui a criatividade, mas tá aí, ó, método Park também já super bem aplicado. Se você não sabe o que é o método parque, né? Proximidade, alinhamento, respiro, repetição, contraste. Acabou que ficou um pouco desalinhado aqui a fonte, né? Só percebi agora, mas aí eu tenho aqui a original para você ver como que foi feito aqui a montagem, né? Então, se você não sabe, deixo aqui né, o convite para a live aqui né, do Recriando Ao Vivo, vou deixar aqui na descrição Live 77, Recriando com o método Parque, para que você consiga então ter processos criativos que vão ajudar aí você na sua criatividade e, é claro, melhorar a qualidade do seu trabalho, ok? Não se esqueça aqui de curtir o vídeo, se inscrever no canal, seguir aqui nas redes sociais, né, no Instagram, no YouTube e também pegue aqui o seu exemplar do Manual do Designer Competente. Aguardo você aí nos próximos conteúdos.